nação, aqui é o Davi Luiz falando. É uma satisfação enorme estar defendendo o Botafogo, o maior do interior. É, espero que a gente conquiste todos os objetivos do clube. É uma honra estar defendendo as cores do Botafogo. Conto com a ajuda de todos vocês. Grande abraço, tamo junto.